das hostes. Agora são que horas aqui? Gente, deve ser 7 horas, né? Ó, no trevo já, no trevo. 6:30. Rua Farinha Filho. 17 de fevereiro de 2021. Entra ano, sai ano, entra prefeito, sai prefeito. E continua na mesma coisa. Uma chuva de, bota aí 10 minutos. Vem. Moto virada. Moto virada. E é assim que a gente fica. Descaso total, né? Os carros passando com dificuldade, porque a água está subindo. Toda vez que faz isso aí, eu peguei umas 10 dessa aí, ó. Aí, cheguei no Catarcione, mas tá ilhado, filho, tá debaixo d'água. Já tá nativa. Não, rapaz, ó, isso é que eu falo, se você botasse essa turma aí, eles iam pensar, eles iam dormir aqui. Não.